Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play. No coração da nação sertaneja, sempre há espaço pro amor de Deus. No campo e na cidade já chegou a novidade, vai incendiar o nosso Brasil. Canção Nova Sertaneja é bem assim, é pra qualquer idade, é pra você e pra mim. Canção Nova Sertaneja é pro povão bem animado, que quer estar ao lado da família. Canção Nova, Canção Nova Sertaneja. E aí, povo de Deus, abriu a porteira aí da sua casa para nós entrar. Hoje nós estamos chegando com tudo, viu? Pois é, hoje o Adriano tá sentadinho no sofá da casa dele, curtindo com a família o programa. E eu, Fernanda Silva, que tô aqui com vocês. Mas ó, eu não tô sozinha, não. Hoje tem um povo aqui bom, povo trabalhador, um povo de Deus, um povo com testemunho muito bonito, viu? Eu tô aqui, grande parceiro, Marcelo Naná, seja muito bem-vindo, viu? Muito obrigado, Fernanda. Muito obrigado, Canção Nova. Muito obrigado a todos vocês que estão aí nos assistindo. Coisa boa também estar aqui conosco. Patrícia, sua esposa, seja muito bem-vinda. Muito obrigada. Quem que está mais aqui comigo cantando, tocando, rezando? Faz de tudo, viu? É uma alegria receber você aqui conosco, viu? Tamo junto. Vocês já perceberam que o programa hoje promete, né? Começou aí com toda essa alegria com a Fernanda. Então, vamos trabalhar aí o tema daqui a pouquinho. Como é mesmo o tema de hoje, Fernanda? É Deus quem nos sustenta. É Deus quem nos sustenta. Então já uma sugestão para você não levantar de jeito nenhum aí do sofá. Verdade. Permaneça no programa que hoje tá bom demais. Esse aqui é o nosso amigo Helenildo, seminarista aqui da comunidade Canção Nova. E hoje nós vamos rezar juntos, não é verdade, Helenildo? Ô, coisa boa. Deixa eu só apresentar o resto do nosso povo. O Guilherme está aqui conosco hoje no violão. O Júlio na percussão. E o Kleuber está aqui no nosso teclado. Mas que alegria, que bom que você está aqui conosco. Eu já convido você a chegar para cá. Nós já estamos aqui com o nosso cafezinho, já estamos aqui proseando já faz um tempo bom. E agora nós queremos conversar com você que está aí em casa. Hoje o nosso tema muito especial, um tema muito forte. Ó, parabéns, povo da produção, aí vocês estão mandando bem. É Deus quem nos sustenta. Você tem dúvida disso? Que é Deus que tem sustentado a sua vida, sustentado a sua família, o seu trabalho, os seus filhos. O que que Deus tem sustentado aí no seu dia hoje? Esse domingão já está aí chegando ao final. Amanhã é uma segundona, não é verdade, Helenildo? Segunda de muito trabalho, de muito estudo, uma semana muito cheia. Como você acha que Deus tem sustentado? Como que Deus tem realmente sustentado a sua vida e a sua família? O Helenildo, para ajudar a gente a pensar, a partilhar, vai ler para nós a palavra que está em Isaías. Isaías 42, 16, para que você agora possa meditar como Deus tem sustentado a sua vida. Diz assim: aos cegos farei seguir um caminho desconhecido. Por atalhos desconhecidos eu os encaminharei. Mudarei diante deles a escuridão em luz, e as veredas pedregosas em estradas planas. Todas estas maravilhas eu as realizarei, não deixarei de executá-las. Perceba que é uma promessa de Deus, e toda promessa de Deus ele cumpre. É Deus que sempre nos sustenta, sobretudo nos momentos que a gente acha que está tudo acabado. Até recordo para você, historicamente, quando Jesus foi morto, até mesmo para os discípulos, tudo tinha acabado. Só que eles se enganaram. Quando eles acharam que tudo tinha acabado, na verdade, era o grande começo. Na nossa vida também é assim. Alguns momentos nos desesperamos, achamos que não tem solução. Mas quando nós percebemos que Deus está conosco, quando nós temos a clareza e a certeza que é Ele que nos sustenta, é Ele que nos ampara, aí nós temos força suficiente para continuarmos caminhando.
Portanto, que neste dia, nesse domingo, no finalzinho aí do dia, você possa ter essa clareza e essa certeza que Deus nos sustenta sempre. Mesmo quando, aparentemente, ou mesmo do ponto de vista humano, as coisas não estão indo tão bem. Mas mesmo nesses momentos, Deus está conosco sempre. Não é isso, Fernanda? É verdade, Elenildo. Rapaz, você fala bonito, hein? Eu fiquei aqui só pensando e refletindo. Falou bonito, não falou, minha gente? Mas é isso mesmo. Não é só palavras bonitas e palavras assim jogadas. É uma verdade, né? Que nós devemos realmente confiar. Mas você fica aí pensando em tudo isso que nós lemos aqui. Tudo isso que a palavra do Senhor quer dizer a você. E nós vamos cantar aqui com o Marcelo. Canta para nós, Marcelo, uma música. Enquanto isso, o povo de casa vai refletindo a palavra de Deus. E antes de cantar a música, uma pequena palavra, seguindo aí, né, o que o seminarista falou, é justamente esse CD, que uma das músicas que eu vou cantar, começou justamente numa situação em que eu não esperava que fosse acontecer mais nada. Eu compunha há muito tempo, sempre fui compondo, mas achei que profissionalmente a música não iria fazer parte da minha vida. Foi quando eu sofri um acidente de moto e perdi o movimento de um dos braços e parecia que ia ser irreversível. E nesses momentos de repouso, veio na minha cabeça, por que você não faz determinado trabalho com a música? Eu fui atrás do Júlio. Falei, Júlio, eu consegui um estúdio em São Paulo que vai fazer uma coisa boa com a gente. Você não quer só acompanhar no Carrom? O Júlio é um grande baterista. Ele falou assim, mas vai ser pouco. Eu conheço um cara no violão. Você vai ver o arranjo dele, era o Guilherme e o Beto. Vamos chamar. Eu falei, Júlio, mas eu não tenho nem como pagar. É uma situação assim. Conversa com eles. E saiu esse trabalho. E a gente vai cantar a primeira música, que é a Cantiga de um Tropeiro. É um CD que eu dediquei, eu me coloquei mais como coadjuvante nesse CD, tanto é que eu peguei um quadro de um artista cachoeirense e eu dediquei aqui para a nossa região, que é do Vale do Paraíba, a natureza e a sequência humana mesmo, que nós, a marca humana que a gente deixa aqui. Essa história, Cantiga de um Tropeiro, é uma alusão, como a gente vive aqui na estrada, antiga estrada Rio-São Paulo, como se um tropeiro passasse por aqui e tivesse se apaixonado por uma moradora aqui próxima à Santa Cabeça. E ele ficou em dúvida, por causa da paixão pelo tropeirismo, se ele continuava como tropeiro ou se ele ficava morando com a moça aqui. Mas é de forma poética, não tão explícita assim. Vamos lá? Cantiga de um tropeiro. Isso aí, canta para nós então, aqui no Canção Nova Sertaneja. Joana, me espere amanhã, talvez eu deixe essa estrada pra que vivas melhor. Me arranje torresmo e feijão, burro e boiada, vereda, riacho, tropeiro, manada e um carro de boi. Eu sou viajante, eu sou caminheiro, eu sou filho do chão, oiá. E a manada vai na frente, a gente vem atrás, a saudade me acompanha nas coisas que a gente faz. E a manada vem na frente e a gente vai atrás, e a saudade me acompanha nas coisas que a gente faz. Oiá. Na poeira da estrada eu vejo o teu nome, no rastro da tropa que se desloca, pra onde eu nem sei, só sei que vislumbro o sol no horizonte, no entardecer, vendo a lua chegar, oiá.
e a manada vai na frente, a gente vai atrás, e a saudade me acompanha nas coisas que a gente faz. E a manada vai na frente, e a gente vem atrás. A saudade me acompanha nas coisas que a gente faz. Oh, yeah. Oh, modão bonito, modão de um rapaz muito apaixonado, né? Tava meio dividido entre o campo, entre a Lida ou entre a Joana. Manda um abraço para nossa produtora Joana, viu? Porque o nome dela é Joana. Joana, essa música nós já começamos em homenagem a você mesmo, viu? Para você, nossa diretora. Mas em falar em paixão, Marcelo Naná é um homem apaixonado pela música. Quando começou esse dom, essa vontade de mostrar essa cultura, essa voz através da canção? Bom, esta paixão, na verdade, eu não sei se partiu de mim ou se eu fui impulsionado. Com 6 anos, aqui em Cachoeira Paulista, eu tinha 6 anos, né? Hoje eu tenho 50 anos. E havia uma gincana de bairros aqui na cidade e teve um concurso entre eles que seria uma criança de, no máximo, 6 anos que conseguisse cantar uma música, a música Chão de Estrelas, que hoje eu nem lembro mais essa música, uma seresta, e o meu irmão me levou, e eu cantei, e acabei ganhando, e, sinceramente, eu nem me lembro como que foi isso, mas Nem sabe como é que deu certo para ganhar. Deu certo, eu sei que eu cantei inteiro e afinado, foi só isso. Se ficou, né? Nem acreditava que ia ganhar. Nem acreditava, ganhei. Foi dessa forma que aconteceu. E aí começou, daí, por conta disso, eu me convenci que eu sabia cantar. E assim fui tocando, fui levando a vida. Daí comecei a aprender a tocar violão. Entrei peguei um professor de violão, aprendi violão. Meu irmão tocava também. Daí eu percebi que dava para compor. E assim foi acontecendo. Olha que legal. E assim foi acontecendo. E como é que foi a sua vida acontecendo? Tinha Deus ali na sua vida? E como também você trouxe essas melodias, onde traz o campo, traz esse valor, né, da cultura? Igual tem aqui, conto da minha morada. É poético também. O que trouxe você com 6 anos? Você já tinha no seu coração essa vontade de falar de Deus e essa vontade de trazer a poesia, a cultura sertaneja para suas músicas? Como foi que isso aconteceu? Então, a minha experiência nessa questão, vamos dizer assim, de espiritualidade foi assim. Eu fui criado na igreja, eu fui batizado, fiz primeira comunhão, fui crismado. Isso, quem deu essa direção foi minha irmã. Mas, assim, eu não tinha uma prática tão Fiel ali na igreja. Fiel, porque acontecia dessa forma. Sim. E nesse momento, então, é que Deus manda um anjo, não é verdade? É nesse momento que a Patrícia entra em ação para trazer esse amor de Deus. Patrícia, junto com o Marcelo, vocês são pais de 5 filhos, é isso? É isso, Patrícia? E então você traz Deus para a vida do Marcelo? Como é isso, Patrícia? Divide para a gente. Não sei dizer se eu trago Deus para a vida do Marcelo, mas assim, eu sei que ele traz Deus para a minha vida. Olha que lindo isso, viu? A gente achando que é um que está surpreendendo, mas é os dois, é a união que se completa, né? É verdade, porque o Marcelo, assim, quando eu conheci ele, eu falo que eu percebi que ele tinha potencial para ser uma pessoa excelente, porque talvez não parecesse tanto no momento que ele vivia, quando eu conheci ele. Mas, assim, o Marcelo hoje, eu posso falar que ele mostra Deus para mim nas atitudes, o tempo todo, comigo, com meus filhos. É um homem que realmente encontrou Deus nas verdades, no dia a dia, no trabalho, na boa música, não é verdade? É o que a canção diz, é você ser apaixonado, é saber escolher o caminho para onde você vai, para onde você deve ir. E hoje o Marcelo e a Patrícia seguem um caminho sempre confiante em Deus. Sempre confiante. Para mim, assim, é o único caminho que tem. Porque durante esse período que a gente está junto, a gente passou por muitos momentos que foram muito difíceis. E, assim, eu sempre falo, né, que a gente precisa estar no caminho de Deus para a gente conseguir se manter em pé, firme e
viver o momento que a gente está vivendo, mas assim, firme em Deus, né? Não arrastando a situação, mas vivendo firme, né? Não, isso é uma verdade. O tema do nosso programa, desculpa te cortar, é Deus quem nos sustenta. Isso é uma verdade. A gente coloca aqui o tema, é tudo muito bonitinho, mas, Patrícia, o que você viveu não prova que esse tema é a verdade? É Deus que nos sustenta? É verdade mesmo, porque as pessoas perguntam, diante do que você viveu, que já a gente passou muita situação difícil, doença e várias outras situações, as pessoas, nossa, mas você é muito forte, como que vocês conseguem? A gente consegue porque Deus nos mantém em pé diante daquilo que você está vivendo. É verdade, que lindo. Mas peraí, daqui a pouquinho a gente conversa mais. Vamos cantar mais uma música para a gente realmente se alegrar. E porque a música, quem canta, reza duas vezes. Vamos cantar então mais uma música? Então vamos, agora a gente vai no chão de terra, né? Vamos lá. Quem contempla as estrelas não foge da noite nem da escuridão. Vagueia sozinho, sem a solidão. Quem de namoro carece se entrega às cantigas de um violão. Flutua no tempo, com os pés no chão de terra. Ei, ia, ei, o, leia, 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 reia, leu, leia. Quem tem as vistas afiadas não lamenta a vinda de um temporal. Acha bela chuva, se alegra com o sol. Chora a tristeza dos homens, faz força pra entender as orações. Sonha com alegria em todos os corações, todos que existem. Eia. Não foge da noite nem da escuridão. Vagueia sozinho, sem a solidão. Quem de namoro carece se entrega às cantigas de um violão. Flutua no tempo, com os pés no chão de terra. Eia, leô, leá, leia, leia, reia, leô, leá. Quem tem as vistas afiadas não lamenta a vinda de um temporal. Acha bela chuva, se alegra com o sol. Chora a tristeza dos homens, faz força pra entender as orações. Sonha com alegria em todos os corações, todos que existem. Eia. Linda, que canção que falou até nós que aquele que aprecia as estrelas
não foge da noite, nem foge da escuridão. E tem muito a ver com o nosso tema de hoje, que é Deus que nos sustenta. Mas antes da gente voltar para o nosso bate-papo, para a nossa conversa, a Jaque tem uma dica super especial. Jaque, o que que você tem para nós aí de bom? Fala a verdade, hein? Oi, Fê. Olha, gente, tem muita coisa boa aqui, viu, Fê? Como você já sabe, essa mesa aqui da Vó José, vou até sentar, porque também nós estamos com coisa nova aqui, amiga. Ó, a garrafa, aqui tem fé com café. Você acha que a gente toma café assim sem fé? Não toma. Então, olha que garrafa linda, gente. Ó, apaixonei. Você pode adquirir na nossa loja, .cancaonova.com. Tô aqui com o meu cafezinho quentinho, ó. Bom demais, né, Fê? E também eu quero mostrar o livro do Padre Roger Luiz, E Se Nós Orarmos? Diante desse tema, né, que é Deus que nos sustenta. Gente, se a gente não rezar, né, Fê, a gente não aguenta. Então, esse livro, o Padre Roger, ele vai trazer todo um guia, passagens bíblicas, para ajudar a gente a entrar em oração, a entrar em intimidade com Deus. Para você adquirir, loja.cancaonova.com. Nós vamos ficando por aqui com essa mesa deliciosa. Vou pegar um pedacinho de bolo aqui, Fê, mas depois eles vão comer daqui também. Daqui a pouco tá eu bom? Vou aí, viu? Pela amiga, já eu tô chegando aí, porque aqui só tem cafezinho, tem um pãozinho de queijo, mas eu tô vendo que aí tá mais recheado, viu? Daqui a pouco nós já vamos para lá. Mas nós estamos aqui conversando, falando desse amor, esse Deus que nos sustenta. Helenildo, deixa uma mensagem para esse povo de Deus que está em casa, esse povo de Deus que sofre, que sai cedo no sol para trabalhar e às vezes reclama e não sabe o que vai fazer da vida. O que você vai falar para esse povo de Deus? Nunca tirar os olhos de Jesus. Até recordo agora aquela imagem onde Jesus estava caminhando sobre as águas ali, sobre o rio, e Pedro olha, fica admirado e pede para ir até Jesus. E de forma de imagem, isso fica muito claro no filme, por exemplo, além da leitura bíblica ali, que Pedro começa a ir, só que não, ele começa também a afundar. Só que por que que Pedro afunda? Exatamente porque ele para de olhar para Jesus e começa a olhar para baixo. Ou seja, todas as vezes que nós tiramos o nosso olhar de Jesus, nós perecemos. Você, quando tira o teu olhar de Jesus, é lógico que você irá perecer. Por outro lado, também é verdadeiro. Se o teu olhar, se o meu olhar estiver sempre em Jesus, jamais nós iremos perecer. É por isso que estamos trabalhando esse tema de hoje. É o Senhor que nos sustenta. É o Senhor que nos dá força. Com Ele, a gente já tem uma certeza. A vitória, seja em relação a um vício, seja em relação a algo que você esteja passando. Se os teus olhos estiver fixo em Jesus, já pode concluir com o Senhor, a vitória é certa. Amém. Eita, Helenildo, eu tenho certeza que a nossa prosa dessa tardinha de domingo já gerou muitos frutos e muitos testemunhos. Povo de Deus que está em casa, que escutou, que ouviu essas palavras, eu tenho certeza que agora você não tem o que temer, é confiar em Deus e ir confiante mesmo, andar um passo de cada vez, mas nunca parar. Mas nós vamos para o nosso intervalo, viu? Mas nós vamos voltar, você não sai daí, com um testemunho muito lindo que a Patrícia vai dividir com a gente, tá bom? Nós vamos de música agora e já nós estamos de volta. Canta para nós, Marcelo, uma moda boa demais. Agora a gente vai com Faculdade Caipira, que fala do êxodo rural. E só aproveitando também que o seminarista falou que não tiremos os olhos de Jesus, mas que também aqueles que nos olham vejam em nós Jesus. Muito importante isso. E no Caipira a gente vê muito isso, né? Então, vamos lá, Faculdade Caipira. Muita música boa aqui no Canção Nova Sertaneja. Estava eu perto da saudade, sonhando com a felicidade, até que olhei nos olhos da vontade, querendo encontrar a fé de ser feliz e poder cantar pra todo mundo ouvir, com a tristeza ausente e o sol presente no meu coração.
pra todo mundo ouvir. Com a tristeza ausente e o sol presente no meu coração. Diz pra quem foi pra cidade voltar, porque a roça é a verdadeira faculdade de quem da cidade não é. Volta, leiteiro, volta, carroceiro, vem logo o peão pra domar cavalos e depois tomar banho de ribeirão. Tem bicho solto, tem revoada e constelação, tem água de pica que só não tem, mesmo é poluição. Pela estrada não deixa de ser nossa religião. Canto agudo de alguns pássaros encanta a vida e dá inspiração pra gente que é caipira. Andar com sapato é andar com a solidão. Canto agudo de alguns pássaros encanta a vida e dá inspiração pra gente que é caipira. Terra bonita, terra de água boa, rios descendo a serra, folha que com vento voa, trincheira cortando o morro, lembrança um pouco à toa. Ei, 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 da capelinha eu posso te ver. Ei, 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 como eu gosto tanto de você. Ei, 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 da capelinha eu posso te ver. Ei, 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 como eu gosto tanto de você. Rua de paralelepípedo, rua com casarão, já foi trecho de tropeiro, hoje é terra de artesão. Da cascata já ouvi histórias de quando era um cachoeirão. Ei, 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 da capelinha eu posso te ver. Ei, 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 como eu gosto tanto de você. Ei, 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 da capelinha eu posso te ver. Como eu gosto tanto de você. Nossa Senhora do Formigueiro, casa de saci, rancho de violeiro, rua das árvores e chafariz vindo do estrangeiro. Ei, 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 da capelinha eu posso te ver. Gosto tanto de você. Ei, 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 da capelinha eu posso te ver. Ei, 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 como eu gosto tanto de você. É muita música boa aqui no Canção Nova Sertaneja. Você que ligou a sua TV agora, nós estamos aqui no programa com muito bate-papo, testemunho, um povo bom aqui demais, tomando um café. E a gente está conversando sobre a graça, sobre esse sustento que é Deus na nossa vida. Hoje nós estamos aqui com uma presença muito especial, que é o Marcelo e a sua esposa Patrícia. Nós já estamos conversando, né, bastante. Você que está aí nos acompanhando em casa, também está junto com a gente nessa conversa, nesse testemunho. Mas Marcelo, continuando aqui a nossa prosa, fala aí para nós o que você vê desse Deus, nesse sustento, no dia a dia, sabe? Porque é muito fácil, né? A gente está aqui no programa, estamos falando, ai, Deus é maravilhoso. Mas e aí, quando o calo aperta, quando o trem fica meio complicado, como que Deus realmente sustenta nesse momento, no dia a dia? Fala pro povo que tá em casa.
Bom, eu decidi, em relação a Deus, fazer uma aposta total comigo mesmo. A proposta central de Cristo é a vivência no amor. Então, se eu estiver nessa dimensão, haja o que houver, é aí que está a minha segurança. E eu percebi, nessa dinâmica de viver o amor, haja o que houver, que as coisas da vida, a vida é assim mesmo. A vida ela tem momentos como esse, que me dá bastante alegria de estar aqui reunido com a banda, reunido com você, com vocês, com a minha esposa, testemunhando, aparecendo na televisão, né? É a parte boa. Mas a vida também faz parte, por exemplo, sofri um acidente, fiquei com sequela nesse braço, a Patrícia teve uma doença seríssima, que foi muito difícil, mas também faz parte da vida. Pessoas morrem do nosso lado, queridas, inesperadas. Quem sustenta isso? De que maneira sustentar isso? Porque eu espero o reino, mas por que eu já não posso experimentar ele hoje numa coisa chamada amor? Porque o amor é ele que sustenta. É ele que sustenta. Eu sei que tem, por exemplo, quando eu olho para a Virgem Maria, Nossa Senhora de Aparecida, eu consigo ali uma fonte para eu vivenciar esse amor. É verdade. Eu vejo isso. Então, eu encontro, eu sei, Jesus, ele é o amor. E eu me baseio nele nas atitudes. E muitas vezes, né, Marcela, a gente não tem, às vezes, nem palavras para explicar. É preciso experimentar. Por isso, você que está em casa assistindo a esse programa, nós estamos aqui dividindo com você algo que é do nosso íntimo, né? Realidades do nosso dia a dia, para provar para você que você também tem seu sofrimento, tem uns perrengues aí, mas nós também temos, não é verdade? Por isso, nessa canção, eu quero que... Não adianta mais você chorar pelo que viveu, pelo que passou. Deixa a poeira levar, deixa embora. Abre a porteira do seu coração para que Deus realmente possa estar aí junto com você. Canta comigo essa canção. Não chore pelo que viveu. Vem comigo, vem louvar e vem rezar, porque Canção Nova Sertaneja é isso, minha gente. Não chore pelo que viveu. O seu passado não importa. Aqui diante de Deus, tudo se renova. O que é velho dá espaço pro novo. A tristeza dá lugar pra alegria. Só em Deus se tem as respostas. Só em Deus se muda de vida. Deus está contigo. Seu pranto e te deu a vitória. Se a dor te ronda, ora que melhora. Quando Deus ordena, o mal vai embora. Não chore pelo que viveu. Não chore pelo que viveu. Seu passado não importa. Aqui diante de Deus, tudo se renova. O que é velho dá espaço pro novo. A tristeza dá lugar pra alegria. Só em Deus se tem as respostas. Só em Deus se muda de vida. Deus está contigo. Meu amigo, é
isso aí, Canção Nova Sertaneja, música boa, testemunho bom. Mas agora, Patrícia, divide um pouquinho com a gente, Patrícia, a sua experiência com Nossa Senhora, nossa mãe que está do nosso lado ali a todo momento, todo dia. E para você, Patrícia, o que Nossa Senhora fez aí na sua vida durante tantos anos, igual você falou, muitos momentos, sofrimento, alegria, tanta coisa. O que Nossa Senhora fez nesses anos? Eu tive a minha primeira experiência com a Nossa Senhora, eu era bem criança mesmo. E eu comecei a rezar o terço, nem sabia, rezava, mas não tinha muito noção. Aí, durante um período, me afastei um pouco, não rezava o terço direito, me afastei dela. Aí, agora, recentemente, eu tive um câncer e aí eu me lembrei dela. Falei, minha Nossa Senhora, parece que a minha fé... assim, voltou, falei, me ajuda, eu sei que a senhora pode me ajudar. Aí eu comecei a rezar, fui Aparecida, consagrei tudo que eu ia passar, que eu ainda não sabia o que ia viver. Mas então, desde lá, a minha fé, foi em 2016 que eu fiquei doente, a minha fé reacendeu. E eu tenho desde lá divulgado, assim, e normalmente, diariamente, eu falo de Nossa Senhora Aparecida para uma pessoa. E normalmente as pessoas me falam e eu rezo pelas pessoas, em especial as pessoas que têm câncer ou que estão com suspeita de câncer. Eu me tornei uma pessoa assim que o tempo todo eu estou pedindo por essas pessoas porque eu sei como que é sofrido, como que é sofrido. Mas Patrícia, passou, não passou? Graças a Deus. Hoje a Patrícia está aqui com a gente, testemunhando. Olha que momento tão difícil, né, Patrícia? Um câncer. E quantas pessoas, ou você que está aí agora nos assistindo, às vezes está passando por isso. Mas ó, a Patrícia é um testemunho vivo, né, Patrícia? Que vale a pena confiar em Nossa Senhora. Ela, então, foi ali a sua presença diária. Sim, durante... Eu operei, eu fiz quimioterapia, tudo eu com meu fone de ouvido, com uma canção que me falava de Deus, que me falava de Nossa Senhora. Muitas vezes eu não conseguia rezar, né, porque a gente fica realmente aflito, mas eu sentia que algo me carregava e me leva no colo até hoje, assim... Patrícia, isso eu achei bonito. É isso que nós temos que confiar, porque tem hora, gente, que nós não temos força para rezar. Não é verdade? A gente não quer. Não é isso mesmo, gente? Às vezes a gente não quer ir na missa, não quer rezar o terço. Mas é nesse momento que a gente se sente carregado por Deus, carregado por Nossa Senhora. E é muitas vezes assim que você se sentiu, não é, Patrícia? Sim. E no primeiro dia que eu fui fazer quimioterapia, eu fui no banheiro, assim, desesperado. Falei, meu Deus, como que vai ser? Uma pessoa me falou, que também era paciente, falou, fique tranquila, Nossa Senhora nos traz e nos leva de volta para casa. Foi isso que me manteve, assim... até hoje eu lembro disso e lembro nessa senhora. Então, eu passo isso para as pessoas, que é possível você passar por situações muito doloridas, mas sorrir, mas estar bem e estar confiante de que vai dar tudo certo. De alguma forma, vai dar tudo certo. Gente, olha que testemunho lindo. Olha que forte, é um testemunho vivo, viu? É um câncer que foi curado, claro, né? Foi para o médico, fez todo o processo. Mas e aí para ter a força no momento que a o trem estiver caindo e o trem estiver bom, a força vem de Deus. Por isso, agora nós queremos rezar. Vamos nos unir todos nós, os músicos, a você que está em casa. Convido você a rezar conosco, pedindo mesmo essa força, esse sustento que vem de Deus. E nós também queremos rezar por todos aqueles que estão doentes, estão acamados. Reza conosco. É isso mesmo. É o Senhor que nos sustenta. A partir dessa experiência dolorosa da Patrícia, mas também uma experiência que suscita, pelo menos para mim, Helenildo, mas com certeza para você, a esperança. Que de fato é o Senhor que nos sustenta. Portanto, eu quero rezar por você, você que me assiste nesse momento, você que está sintonizado na TV Canção Nova. Quero rezar por você e pedir para que Deus suscite a esperança no teu coração, a esperança que se Ele está no barco da tua casa, se Ele está no barco da tua família, ela não irá perecer. Se porventura você caiu, esteja caído por alguma situação, vivendo algum vício ou algo do tipo,
O Senhor é capaz de te levantar. O Senhor é capaz de te levantar. É esta certeza que todos nós precisamos ter. É o Senhor que nos sustenta. O Senhor está conosco. E quando Ele está, não há o que temer. Portanto, independente do que você esteja vivendo ou passando, a situação que esteja enfrentando na tua casa, na tua família, na tua vida, tenha certeza, o Senhor está te sustentando e a tua família não irá perecer. Coloca a tua vida nas mãos de Deus, porque é Ele e somente Ele é capaz de te sustentar. Somente o Senhor é capaz de me sustentar. Todas as vezes que nós confiamos em pessoas, ou até mesmo em nós mesmos, nós nos decepcionamos. Mas quando nós confiamos no Senhor, Ele é capaz de nos sustentar. Senhor Jesus, sustenta. Sustenta tantas pessoas que estão em casa nesse momento, desanimadas, sem ânimo algum. Mas agora, Senhor, com esta Tua visita, a põe de pé. Devolve a alegria, devolve o ânimo, Senhor. E sobretudo, a certeza que Tu estás no controle. A certeza, Senhor, que Tu estás sustentando. A certeza que nós não estamos sozinhos, Senhor. A certeza que Tu estás no controle. E por saber disso, Senhor Jesus, a alegria volta à nossa face. A alegria volta ao nosso coração, Senhor, por saber que Tu estás conosco. Tu estás comigo, Helenildo, mas Tu estás também, Senhor, com todas as pessoas que nos acompanham neste momento através do sistema Canção Nova de comunicação. Seja, Senhor, de fato o nosso sustento. Seja, Senhor, de fato o nosso amparo. O amparo de cada dia, o amparo para todas as situações que nós estamos vivendo, Senhor. Bendito e louvado seja o Teu nome para sempre. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amém. É, temos que dar muito, muito, mas muito glória. Glória ao nosso Deus por tantos testemunhos e tão bonitos como da Patrícia agora, que ela nos falou, nos relatou o seu sofrimento, o seu íntimo. Mas é glória a Deus, porque o que passou já ficou para trás, né, Patrícia? E agora é momento de celebrar, é momento de fé. Gente, nosso programa está acabando já, viu? Vamos conversar mais, porque, rapaz, está chegando no fim já. Mas espera aí, antes do nosso programa já ir para o intervalo, Marcela, eu quero que você divide comigo, você que é um pai de família, pai de 5 filhos, para a gente conversar mais um pouquinho. Divide para nós, com tantas ideologias, o que que você diz para esse povo que está em casa, para a gente formar a nossa família com uma base cristã? O que é ser uma família e como é para você ter uma família? Bom, a gente vive muito a questão, a gente tem consciência, tanto eu quanto a Patrícia, de que a maneira como nós nos relacionamos é muito importante. E a gente respeita muito essa situação. Em relação à igreja, não é, à prática religiosa, eu vou ser sincero, porque faz parte desse diálogo, porque eles estão me ouvindo, e ser verdadeiro é muito importante, né? Quem pratica mais a religião é a Patrícia do que eu, né? Quem é mais fiel, né? A Patrícia tem outra origem diferente da minha, não estou justificando nada, e sei, como eu falei, que vai me garantir o amor de Cristo. E para você, né? O que essa família traz? O que essa família mostra para você, Deus, ali no dia a dia? Sim. A sua família, os seus filhos, a sua esposa, esse contato de ser família, homem e mulher ali que se unem para realizar uma missão, porque família, ser família é ser uma missão. Sim, é a garantia que eu tenho de que Deus está agindo no nosso meio é quando há a força do diálogo. Porque os problemas têm, eles vêm e vão. Você falou das ideologias. Eu penso que onde há o amor, e o amor ele é simples, ele é difícil de ser vivido, mas ele é simples. Eu percebo que quando eu não vivo o amor, é quando eu não quero viver o amor. Porque ele é simples e disponível. Então, o que eu digo para vocês é com base na minha vivência,
que tenhamos a coragem de amar os nossos filhos, seja o que vier do outro lado, porque é um outro ser humano. Então a gente vive, é o amor, é beber da fonte do amor, e que Jesus Cristo nos ensinou, porque ele foi ao extremo, é isso que as religiões cristãs, a igreja nos ensina, o crucifixo nos ensina, né? Se a gente tem amor, a gente tem tudo. Então vale a pena. Vale a pena. Vale a pena não, ter vale família. Vale a pena. Oh, então com certeza, é, não, vale é, isso que, é isso que nós viemos chegar aqui agora para falar para você. Vale a pena ter família. Vale a pena você ser família. Olha que testemunho lindo hoje aqui. Nós tivemos no programa, mas agora nós vamos de intervalo. O papo foi bom. Se você só chegou agora, você perdeu muita coisa boa, viu? Mas não acabou. Nós vamos para o intervalo de música boa, mas depois nós vamos voltar com o Santo Terço. Vem rezar com nós. Prepara aí, chama a família. Vamos juntinho rezar o terço. Olha que testemunho lindo que nós tivemos aqui com Nossa Senhora hoje. E você não pode perder essa graça de rezar o Santo Terço, tá bom? Eu espero você já já. Vamos de música? O que, que você vai cantar para nós, Marcelo? Vamos cantar a música Vamos Caminhar. Fala aqui de Cachoeira também. E onde que a gente está levando a nossa cidade com o nosso comportamento. Coisa boa demais. Obrigada a vocês que estiveram aqui no programa. Vamos cantar então, minha gente. Pé na estrada, hein? Vamos caminhar nessa estrada longa, nessa estrada tão bonita, pra quem não é peregrino. Vamos caminhar nessa estrada colorida, nessa estrada tão bonita, que é a estrada da nossa vida. Talvez a estação de trem nos chame a atenção pra onde estamos indo. Talvez a estação de trem nos chame a atenção pra onde estamos indo. Nossos sonhos são o que somos na verdade. Nossos sonhos vão se tornar realidade. Vamos caminhar nessa estrada colorida, nessa estrada tão bonita, que é a estrada da nossa vida. Talvez aquela fonte de água límpida, fonte da nossa alegria. Nosso tesouro é a água da mão fria. Talvez aquela fonte de água límpida, fonte da nossa alegria. Nosso tesouro é a água da mão fria. Até quando terá? Até quando durará? Até quando beberemos desta água fria? Até quando será? Até quando durará? Até quando teremos esta alegria? Até quando? Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, e sem perceber me vejo a rezar, e o meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina que Deus amou e escolheu pra mãe de Jesus, o Filho de Deus. Maria que o povo inteiro elegeu Senhora e Mãe do Céu. Ave Maria! Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Ave Maria, Ave Maria.
Que bom que você está conosco. É nesse momento que a gente para tudinho, a gente tira o nosso chapéu para a gente rezar o Santo Terço. Ó, já estou aqui com o meu terço na mão. E você, arruma aí, pega o seu terço e vamos juntos rezar a oração que Nossa Senhora nos convida todos os dias a rezarmos. Nós estamos aqui reunidos, cada um já com o seu terço, e nós vamos puxar, né? Mas com o pessoal que está em casa também, né? Eu recordo a maneira como o salmista nos ensina a rezar, o Salmo 23, que diz: mesmo que eu passe por vales tenebrosos, mesmo assim eu não temerei, porque o Senhor está comigo. E às vezes, de fato, é assim. Nós passamos por noites escuras, por situações delicadas. E o que me chama a atenção neste Salmo é exatamente o Senhor não nos poupar dos vales tenebrosos. Porém, tem uma coisa muito importante também, que é Ele está conosco. O vale pode ser muito tenebroso, porém o Senhor está conosco. Talvez você que está nos assistindo neste momento também esteja passando por um vale tenebroso, por uma situação delicada, difícil. Porém, o Senhor está com você, o Senhor está conosco. É por isso que convido você, como a Fernanda já convidou, a pegar o texto e rezar com confiança, com fé, para que assim o próprio Deus possa visitar você aí na tua casa, no trabalho ou em qualquer outro lugar que você se encontre neste momento, com esta certeza que o Senhor está conosco. Vamos iniciar, Fernando, o Santo Terço de hoje, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Professemos juntos a nossa fé. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Rezemos um Pai Nosso e três Ave Marias em honra à Santíssima Trindade. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Abençoai o Santo Padre, o Papa, o nosso Bispo Diocesano, Monsenhor Jonas e todo o clero. Abençoai e santificai as nossas famílias e dai-nos a paz. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. E hoje nós iremos contemplar os mistérios gloriosos. E neste primeiro mistério, nós contemplamos a ressurreição de Jesus. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome.
Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Abençoai o Santo Padre, o Papa, o nosso Bispo Diocesano, Monsenhor Jonas e todo o clero. Abençoai e santificai as nossas famílias e dai-nos a paz. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Neste segundo mistério glorioso, nós contemplamos a ascensão de Jesus ao céu. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Abençoai o Santo Padre, o Papa, o nosso Bispo Diocesano, Monsenhor Jonas e todo o clero. Abençoai e santificai as nossas famílias. Dai-nos a paz. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Neste terceiro mistério, nós contemplamos a vinda do Espírito Santo sobre os apóstolos e Maria reunidos no cenáculo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Abençoai o Santo Padre, o Papa, o nosso Bispo Diocesano, Monsenhor Jonas e todo o clero, abençoai e santificai as nossas famílias e dai-nos a paz. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Neste quarto mistério, nós contemplamos a Assunção de Nossa Senhora ao céu. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.
Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Abençoai o Santo Padre o Papa, o nosso Bispo Diocesano, Monsenhor Jonas e todo o clero. Abençoai e santificai as nossas famílias e dai-nos a paz. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Neste quinto e último mistério glorioso, nós contemplamos a coroação de Nossa Senhora como Rainha do céu e da terra. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, e socorrei principalmente as que mais precisarem. Abençoai o Santo Padre o Papa, o nosso Bispo Diocesano, Monsenhor Jonas e todo o clero.
abençoai e santificai as nossas famílias e dai-nos a paz. Pai das misericórdias e Deus de toda a consolação, ouvi-nos. Em agradecimento, rezemos. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais. Dignai-vos agora e para sempre tomar-nos debaixo de vosso poderoso amparo, e para mais vos obrigar-vos, vos saudamos com a salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei, e depois deste desterro, mostrai-nos Jesus, bendito é o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Quero agradecer a você que esteve conosco durante todo o programa, foi maravilhoso, graças a Deus. Você que esteve aí sintonizado na TV Canção Nova, desde já, que a graça de Deus possa sempre te encontrar e te encontrando possa transformar a tua vida. Foi muito bom, né, Fernanda? Que bênção e que maravilha podemos terminar com o Santo Terço. Que bom que você estava conosco, estava rezando com a gente. Por isso nós terminamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glória a Deus. Viva Nossa Senhora, né, minha gente? Viva. Graças a Deus, que momento especial. Marcelo, muito obrigado pela sua presença. Foi uma alegria tê-lo aqui no nosso cantinho, viu? Sou eu que agradeço. Agradeço a você, Fernanda, por ter feito tão bem. Ao nosso seminarista aí, por ter nos abençoado com a sua oração, a Jaque pelo convite, aos músicos maravilhosos, aos câmeras, a Patrícia por ter vindo comigo, né? E a todos vocês que estão aí e que sustentam esta obra, que através dela também nós sustentamos a nossa família. E eu, como cachoeirense, né, tenho que dizer da gratidão que eu tenho pela Canção Nova existir aqui, em Cachoeira Paulista. Então, eu quero agradecer aqui, em nome de Cachoeira Paulista, né, pela Canção Nova ter sido escolhida para ser colocada aqui por Deus. Amém! Né? Olha que coisa boa! Patrícia, obrigada, viu, pela sua presença, pelo seu sim, sim, mulher de Deus, e pelo seu testemunho. Eu que agradeço poder divulgar, né, falar sobre tudo que eu vivi para poder ajudar também outras pessoas. Muito obrigada. Com certeza ajudou muita gente que está em casa. Quero agradecer também ao Guilherme, ao Cleuber, que deixou o nosso cantinho com muita música boa. E também eu quero agradecer ao nosso seminarista aqui da Canção Nova, que está juntinho com a gente. Rezou, foi muito bom, viu? Foi muito bom, graças a Deus. Com certeza foi uma bênção, tanto para nós aqui que participamos do programa, mas para você também que pôde assistir de casa. Deus abençoe, viu? Povo de Deus, vamos cantando, consagrando a nossa vida, a nossa mãe. E obrigada, povo santo e povo bom. Boa semana para vocês. Amanhã, segundona, bom trabalho, bons estudos. Segue firme, viu? Com a bênção de Nossa Senhora. Oh, minha Senhora, e também minha mãe, eu lhe ofereço inteiramente toda a voz, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou o meu coração. Consagro a vós, ó mãe, consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo o que sou. Desejo que a vós pertença, incomparável mãe. Guardai-me, defendei-me como filha e propriedade vossa, amém. Como filha e propriedade
vossa mente. Tudo da Canção Nova em um só lugar. Canção Nova Play.